Confrontos em Barcelona. Grupos pró-independência protestaram contra a visita do rei Felipe VI à região da Catalunha. A polícia de intervenção utilizou gás lacrimogéneo quando os manifestantes tentaram aproximar-se do Palau de la Música. O rei deslocou-se à capital catalã para participar no Mobile World Congress, que começa esta segunda-feira. Os movimentos a favor da secessão da Catalunha criticam a postura de Felipe VI durante todo o processo. Acusa o rei de Espanha de falta de iniciativa no que diz respeito ao diálogo entre Madrid e os independentistas.